Minha galinha está muito fraca. O que eu faço? A galinha fraca, ela é consequência de alguns fatores, entre eles o verme. O verme, ele causa incríveis problemas nas galinhas. A maioria dos problemas causados nas galinhas podem ser provenientes dos vermes, porque o verme, ele deixa a ave muito fraca, extremamente fraca. A ave estando fraca, ela, o sistema imunológico dela também não vai ter resistência, e o sistema imunológico dela não tendo resistência, ela vai adoecer fácil. A ave, ela vai pegar coriza. A ave, ela vai ter peito seco. A ave, ela vai ter uma série de problemas simplesmente causado por conta do verme. Então, quando a gente vê uma galinha fraca, não é exatamente sintoma de verme, mas é um indício. A galinha, ela pode comer a melhor ração do mundo. Até aqui no YouTube, eu vejo alguns comentários, algumas pessoas tirando dúvidas, falando: rapaz, ó, eu já dei tal vitamina para minha galinha, eu já dei isso, tô dando tal ração e a galinha não fica boa. Mas esqueceu de dar, primeiro de tudo, o vermífugo, que é o que vai eliminar o problema. E eliminando o verme, fica atento a isso aí, eliminando o verme, a galinha, ela vai conseguir absorver a proteína, vai conseguir absorver as vitaminas, os minerais que a gente servir para ela. Até então, quando a gente serve a melhor alimentação do mundo para uma galinha e ela está com vermes, quem está sendo alimentado com cerca de, às vezes, até 50%, 60% do total do que a ave ingere são os vermes. Então a gente estranha alimentando tão bem uma galinha e ela não está evoluindo. Claro que existem outros fatores, uma ração má balanceada, uma ração que não tem uma nutrição adequada, sim, sem sombra de dúvida, e existem outros problemas que faz com que o organismo da ave não consiga absorver os minerais, proteínas, vitaminas da ração principalmente. Então, quando a galinha está fraca, não é, eu não vou te dizer exatamente o que deve fazer, mas baseado no que eu te falei agora, você vai tomar uma devida providência. Primeiro de tudo, vermífugo. Vermífugo sua ave, um dia, dois dias depois, dá uma vitamina e dá uma ração melhor para essa ave e vai ver que ela vai conseguir já evoluir. A ave às vezes já abre um apetite maior, a ave já tem uma coração melhor, ela tem uma cor mais intensa, uma cor mais firme. A ave pálida, alguma coisa de errado tem. Ou a ave está com verme, ou a ave está com anemia, a ave está com algum problema, fica esperta. A ave, às vezes, a galinha em particular, como a gente está tratando, às vezes sim, é comum a galinha ela ficar com a crista ali um pouco esbranquiçada, principalmente quando a galinha para de botar. Galinhas que estão botando, geralmente a crista dela é bem mais escura. Quando ela para de botar, a crista fica mais pálida, mas não ao ponto de ficar amarelada. Se a crista da galinha fica amarelada, algum problema tem. Alguns animais, como cabra, bezerro, cavalo, a gente costuma olhar os olhos da ave. A gente costuma olhar os olhos do animal. A ave, a gente costuma olhar a crista, a barbela, que se tiver fora do comum, merece uma atenção maior. Então, fique esperto. Galinha fraca, não existe uma fórmula mágica para que a gente venha estar resolvendo. Não, mas existem indícios que devemos ficar espertos e tratar isso antes que venha estar evoluindo de forma descontrolada. E se uma ave está com verme, vai passar para outra, vai passar para outra, para outra. E quando você menos imagina, está todo o teu plantel doente, está todo o teu plantel fraco, com peito seco, anemia e fora do comum, e você já não consegue controlar.